Olá pessoal, tudo bem? GCM Salomão, Romu, Força e Honra. Antes de eu começar meu vídeo, se você não é inscrito no meu canal, se inscreva no meu canal, deixa seu like para fortalecer as nossas redes sociais aí. Pessoal, terminando mais uma semana de treinamento, equipe Romu sempre procurando aprendizagem para prestar o melhor serviço à nossa sociedade, à nossa cidade, tá bom? Semana que vem, mais uma semana de treinamento, acompanhe os vídeos no meu canal e não deixe de dar o like. Força e honra!